Abri aqui, vou criar um arquivo novo, novamente, tá? Vou vir aqui em web, vou pegar um formato padrão aqui de web pra gente estar trabalhando também, assim como a gente fez lá no Illustrator. Vou colocar essa 1920x1080. Vou colocar 300 aqui também, que eu quero uma qualidade show de bola, tá? Vou colocar partindo o logo final, que essa vai ser a nossa logo final já. Vou deixar aqui o fundo em branco mesmo, tá? E eu não vou deixar nessa propriedade de prancheta, eu vou deixar sem ele com o formato de uma prancheta, porque às vezes quando a gente coloca uma prancheta é um pouco complicado trabalhar no Photoshop com prancheta, ele é um pouquinho chato disso ainda, não é tão bom quanto o Illustrator. Mas eu vou deixar, eu recomendo você desmarcar aqui também, para você não criar confusão, tá bom? Criou aqui nossa prancheta, agora a gente vai jogar nossa logo aqui dentro. Eu vou lá na minha área de trabalho, tá? Tá aqui. Vou clicar, vou arrastar, vou jogar aqui dentro. Minha logo tá aqui. Vou fazer um fundo para dar um contraste com ela. A gente tá trabalhando no fundo preto, lembra? Vou criar uma forma aqui, ó. O Érico já mostrou também. Fundo preto. Beleza. Essa é a nossa logo. Eu falei com vocês, a logo do game, ela precisa ter um destaque, né? Como se fosse, ela estivesse saltando. Ela precisa ter outras coisas que consiga agregar para chamar a atenção do seu player. Então nós vamos fazer isso aqui também. Esse símbolo, eu tô querendo colocar minha nave aqui dentro. Então a gente já tem um render da nave do Érico, que ele fez sensacional também. Peguei a nave aqui e vou colocar ela. Essa nave aqui, ela tava com a parte aqui para fora. Então o que eu fiz? Eu vim com a borracha, eu coloquei ela, posicionei como eu queria. Bem mais ou menos aqui. E aí eu removi essa parte com a borracha mesmo, tá? Eu vim aqui com a borracha. E eu vim apagando ela aqui, ó. Aqui do lado, aqui eu vim apagando. Para você fazer essa diminuir o tamanho, você só vem aqui, ó, o tamanho, tá vendo? Vai diminuindo. Eu vim aqui com a borracha e vim apagando, ó. Beleza. Ficou show de bola pra mim. É isso que eu quero. Agora, eu vou aplicar um sombreado aqui atrás. Usando o brush. Ferramenta de brush com preto. Que é pra dar uma saltada na nave. Aqui, tá, gente? Eu vou vir aqui. Porque a nave, a gente tem que entender que ela é um objeto... que ela tá em cima de um outro objeto. Então, se ela tá passando por cima e tem uma luz emitindo, então significa que ela tem que ter uma sombra aqui atrás. Então, pra ficar mais bacana, a gente vai criar essa sombra. Tá vendo que eu coloquei a camada? Lembra das camadas? Se eu deixar aqui em cima, nada funciona, né? Então, eu tenho que fazer embaixo aqui, ó. Tá vendo? Oh! Cara, tá ficando doido. Beleza? Fiz aqui. Outra coisa que eu quero também fazer, tô achando esse símbolo aqui, de cima, um pouquinho fraco. Então, eu vou separar ele aqui dessa minha logo, tá vendo aqui, ó? Ele tá junto. A nossa camada, ela está com um objeto inteligente. A gente não pode fazer nenhuma alteração com ela se ela for um objeto inteligente. Então, eu tenho que destransformar ela de um objeto inteligente. Tem uma maneira muito simples para isso, que eu gosto de usar. Que é clicar na borracha e clicar aqui dentro. Qualquer lugar. Aí vai dar ok. Já era. Ele não é mais um objeto inteligente. Tá vendo aqui? E agora a gente vai recortar. Vou pegar essa ferramenta aqui de seleção. Seleção não, de recorte mesmo. Lembra da camada que tá selecionada aqui embaixo, hein? E eu vou dar Ctrl X para recortar. Beleza? Ficou aqui. Vou apertar Ctrl Shift V para colar ela de novo. Em uma nova camada, no mesmo lugar. Então, você pode ver que agora ela está separada da gente. E ela está aqui no mesmo lugar. E eu vou aplicar uns efeitos aqui nela, para ela ficar com um aspecto bem legal. Então, nós vamos vir aqui. Vou aplicar um efeito de luz nela aqui, ó. Um brilho externo. Também na cor de vermelho. Que é para dar mais destaque e dar aquele aspecto. Porque no Cyberpunk eu tinha visto que era muito neon e essas coisas. E eu acho que isso vai
traz uma pegada bem legal para nossa logo, tá? Então, eu vou colocar um vermelho bem aproximado aqui. E aqui eu vou começar a trabalhar nas propriedades do brilho. Opa, muito exagerado, né? Então, tá vendo? Se exagerou, você volta um pouquinho. Vem trabalhando a opacidade aqui, ó. Dessa forma. Tá bom? Ó, temos um vermelho. Eu não tô agradando muito desse vermelho, não. Vou aumentar um pouquinho a força dele. Vou deixar ele bem vermelhão. Bem vermelhão, tá aqui. Pra dar um efeito aqui também, um efeito muito legal que a gente pode fazer, usa a criatividade, gente, entendeu? Lembra das referências que a gente tinha no Cyberpunk, como é que era? E aí você vai tentando trabalhar. Isso a gente não chega de uma vez, não, tá? Assim, a gente vai tentando, por exemplo, vou testar esse efeito. Ah, não ficou bom, olha. Tá vendo? Ficou apagado demais. Deixa eu colocar sombra interna. Ah, não deu nada. Ah, traçado. Ah, ficou horrível. Então, você vai trabalhando isso. Bom, aqui no brilho, o brilho eu não vou deixar ele brilho mesmo. Vou aumentar o ruído dele aqui, que no Cyberpunk tem aquela coisa meio trash, né? Aquela coisa meio, aquele brilho meio sujo. Então, é isso que eu vou fazer aqui pra gente também. Beleza? Bom, tá bacana aqui. Ó, estou gostando. Esse símbolo que a gente fez aqui, ele é perfeito pra gente fazer aquele íconezinho do Google Play. E aí, lembra aquilo que eu falei pra vocês? Que é legal a gente ter. Por que eu gosto de fazer esses símbolos aqui? Porque quando a pessoa ela vê esse símbolo, né? E ela, provavelmente, se ela já jogou, ela vai ver na hora. Ela vai relembrar que é a nave do herói lá, a nave do Jax, do jogo martiano. Então, isso chama atenção também. A gente tem que começar a chamar atenção antes mesmo. E com o seu jogo é mobile, a pessoa vai estar, como eu falei, vai estar scrollando, vai ser dentro daquele cubinho lá que tem no Google Play. E a primeira coisa que ela vai ver já vai ser essa nave aqui que a gente está criando. Para dar um efeito mais aqui de 3D na logo, eu vou fazer uma técnica bem legal. Vou separar o martiano aqui agora do 2040, tá bom? Mesmo esquema. Selecionei aqui. Pode ficar tranquilo que não vai pegar aqui, porque a gente só está trabalhando na camada que está o martiano, tá bom? Ctrl X. Opa, tá vendo? Eu peguei um pouquinho aqui. Vamos fazer de novo. Agora sim, menino. X, Ctrl Shift V, colei no mesmo lugar, sem problema. Vou dar um Ctrl J aqui, ó. E eu vou descer a camada de trás. Essa camada de trás a gente vai dar uma escurecida nela, tá? Porque é pra ela dar um efeito de salto na nossa logo. Vamos aqui entrar nas propriedades, clicando duas vezes aqui fora. Mesma forma como nós criamos o brilho. Eu vou colocar aqui sobreposição de cor. Ela tá em cima, tá vendo? Na sobreposição de cor, eu vou colocar um cinza diferente do que a gente tá aplicando lá. Um pouquinho mais escuro. Vou dar OK. OK. Vou descer essa camada para debaixo. Agora a gente vem trabalhando ela aqui. Tá vendo que alguns lugares já começa a funcionar um pouquinho aquela ilusão de 3D? Significa que a gente tem. Vou duplicar de novo essa mesma camada que eu tô fazendo aqui, que é da. Que é essa que eu acabei de colorir ela aí na sobreposição de cor. Ctrl J para duplicar a camada. Dupliquei. Vou arrastar ela pro outro lado. Ajudando a criar o efeito de 3D que a gente quer na minha logo. É bem sutil, tá? Um efeito bem sutil mesmo. Essa camada que eu criei, que é a primeira. Eu apaguei, vou apagar aqui por um momento, essa que eu acabei de criar. Essa camada aqui primeiro, ela tá trabalhando os elementos, o 3D dos elementos daqui, tá? Vou duplicar ela de novo, só para preencher. Não sei se vocês estão vendo, que aqui, ó, vou dar um zoom. Bem aqui, tá uma coisa meio esquisita. Então eu vou fortalecer aqui, ó. Dupliquei de novo, para fechar um pouco melhor. A gente vai ajustar essa coisinha aqui, tá um triângulo meio feio, a gente vai vir recortando isso aqui, beleza. Bom, do lado direito, a gente conseguiu fazer um leve 3D, estão vendo? Tá vendo que o cérebro da gente engana, é muito legal. E tem esse efeito de sombra aqui, parece que dá a sensação de 3D. Vou criar aqui, vou colocar todo mundo aqui, vou falar que é do lado direito. O que que eu fiz aqui? Eu coloquei, selecionei as duas, apertando Ctrl, segurando Ctrl, e coloquei aqui dentro de uma pastinha. Tá aqui nossa pastinha.
que eu vou pôr o nome dela de LD, que é o lado direito. Essa aqui, que é o lado esquerdo, antes da gente trabalhar com o lado esquerdo, vou pedir para vocês transformarem em um objeto inteligente agora. E a gente vai usar a borracha para pragar aqui, ó, o M e o A. Tá vendo que eles não estão comportando legal como 3D? Porque só esse lado direito tá comportando legal. Então a gente vai apagar. Cliquei com o apertei, usei a borracha, né? Apertei a borracha. E, ok. Eu vou apagar este lado de cá. Vou ativar a nossa camada de novo, que essa é do lado esquerdo. Tá vendo aqui como ela já trabalhou melhor? Agora eu vou mover, vou dar um zoom aqui. Mesmo esquema. Vou clicar com uma... Opa! Não, não cliquei em droga. Duplicar aqui. Dupliquei. Agora eu vou mover da forma que também simule o 3D aqui. Depois a gente vem corrigindo aqui, beleza? Ó. Esse que eu coloquei, nós vamos colocar, selecionar os dois, colocar na nossa pastinha, converter o objeto inteligente. O objeto inteligente, o que ele faz? Ele vai armazenar as propriedades dessas duas camadas que eu juntei. Se eu, por exemplo, clicar duas vezes aqui, ó, ele vai abrir uma outra aba com a nossa pastinha, tá bom? Mas eu só fiz isso para agrupar, tá bom? Tem várias formas de fazer isso. Eu gosto de fazer assim. Para se caso no meio do processo eu tiver um problema, eu ainda consigo acessar. Ainda tenho tempo de resolver a minha cagada no vídeo. Então, eu vou apertar o E. E agora ele destransforma de um objeto inteligente e passa a ser uma camada rasterizada, que é uma camada só. Então não tem como eu mais acessar aquela pastinha lá, beleza? Bom, dupliquei e eu vou chamar esse aqui de LE, que é o lado esquerdo. Agora eu vou vir consertando aqui com a mão mesmo essas bordinhas que não tá aparecendo, não tá ajudando a dar aquele efeito, aquele aspecto 3D que a gente quer, beleza? Então eu vou vir aqui com a nossa ferramenta de caneta. Vou criar uma nova camadinha aqui para ter segurança, tá? Para operar fora. Não alterou o nome aqui que eu vi. Não tem problema, a gente põe de novo. Lado esquerdo. Lado esquerdo. Beleza. Agora vamos vir com a nossa caneta. Consertando o quê? Isso aqui, ó. Eu venho aqui só para consertar este momento aqui, ó. Vou criar uma forma e vou mudar aqui, ó, a cor dele aqui, ó. Bem aqui, ó. Clicando duas vezes. E quando eu saio daqui e eu venho para cá, ele já entra naquele formato de conta-gotas. Então é exatamente isso que eu quero, que é pegar a cor daqui. Olha lá, consertamos. E eu vou fazer isso aqui agora em todos para consertar para minha logo ficar sensacional com aquele efeito de 3D que eu quero. Bom, consertei aqui, né? Agora os nossos detalhes. E agora ele tá, minha nossa logo tá com efeito 3D. Uma coisa legal que eu queria fazer também era isso aqui. Ainda tá meio grotesco, mas se você reparar, eu coloquei alguns efeitos de rachadura aqui na nossa logo. Isso naquele efeito de Destroyed, né? E aquele aspecto de Marte também, que é meio arenoso, rachadão e tal. E aquele aspecto pós-apocalíptico também, que é bem bacana. Isso aqui foi uma imagem que eu achei de como se fossem rachaduras mesmo em PNG, que normalmente são aqueles formatos transparentes. Então é simplesmente só você colocar em inglês, assim, ó, crack, PNG, que vai aparecer algumas rachaduras. Você pega a imagem em PNG, assim como essa que eu coloquei, tá vendo? Essa aqui é disponível para baixar gratuitamente, e eu coloquei ela aqui. Coloquei esse efeito aqui, vou transformar em...
E agora vocês podem ver que aqui fora tem efeito de rachadura, mas não é esse efeito de rachadura que eu quero assim, eu quero somente aqui. Para tudo isso acontecer legal, eu vou pegar todas essas nossas camadas que eu fiz aqui, que nós trabalhamos, a forma que eu usei, o lado direito, o lado esquerdo, vou transformá-los em um objeto inteligente. Então tá todo mundo junto, certinho. Esse aqui eu não vou tirar de em objeto inteligente, vou deixar assim mesmo. E a nossa rachadura, que é esta daqui, eu vou colocar aqui em cima. Vou até nomear legal pra gente não ficar perdido, tá? Rachadura. O que eu vou fazer? Vou apertar com o botão direito aqui e colocar criar máscara de corte. E olha que legal, automaticamente ele só vai afetar dentro aonde tá a nossa logo. Cara, e é esse aí, a nossa logo. Eu gostei pra caramba. Bom, outra coisa que eu fiz também foi, depois de ter feito essa logo, é sempre importante você estar pensando não só na cor preta de fundo ou na cor que você existe. É sempre estar legal, dando possibilidade da sua logo trabalhar com outra cor de fundo. Aqui, no meu caso, eu fiz uma oportunidade dela trabalhar no fundo branco também. Então o que eu fiz? Eu alterei aquela sombra preta, né, aqui para o branco, e a nossa logo se mantém da mesma forma. Beleza? Isso é uma coisa muito importante que você está fazendo, testando a sua logo, aonde você vai aplicar, se ela vai dar certo ou não.